Ah, aqui é o mangue, gente, aqui, ó. Vai, Vi, vai, vai, Vi. Agora vamos nos despedir dos nossos amigos. Vou voltar para aventureiro, Pedro e Alexandre. Prazer. Alexandre, tudo bom? Deus te abençoe. Boa viagem. Amigo. Primeiro que não fez trilha. Valeu, Pedrão. Agora já vou dar uma completa, hein, pô. Valeu, galera. Valeu. Valeu. Passando agora o mangue. Agora tem a Praia do Leste. Pega, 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 filho. Vai, pega, filho. Vai, pega, filho. Olha lá. Brincando com a cargueira, sem cargueira é para as putacas. Isso aí, pessoal, estamos agora aqui no, na Praia do Leste. Sai! É isso aí, galera. Papai do céu abençoou que até o tempo deu uma nublada para a gente poder fazer essa travessia aqui, ó. Ah, senão... O sol tá quente e a gente ia estar meio apertado. E pode tomar banho no chapate. À tarde eu tomo um chimarrão. Abaixa, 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 mais, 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 mais. Opa! Tudo comer! A vida comer!
Agora chegamos aqui, estão arrumando nossa barraca aqui. Aí, comendo arroz com feijão, peixinho frito, salada, com nosso amigo Remo aí, que a gente se conheceu. Isso aí, galera. Fique, se melhorar, vira festa. Beleza.